Leitura de Romanos 4, de 1 a 8. Irmãos, que vantagem iremos ter obtido a Abraão, nosso pai segundo a carne? Pois se Abraão se tornou justo em virtude das obras, está aí o seu motivo de glória, mas não perante Deus. Com efeito que diz a Escritura, Abraão creu em Deus, isso lhe foi acreditado como justiça. Ora, para quem faz um trabalho, o salário não é acreditado como um presente gratuito, mas como uma dívida. Porém, para a pessoa que, em vez de fazer um trabalho, crê naquele que torna justo o ímpio, a sua fé lhe é acreditada como um atestado de justiça. É assim que Davi declara feliz o homem a quem Deus acredita a justiça independente das obras. Feliz aquele cujas transgressões foram remidas, cujos pecados foram perdoados. Feliz o homem do qual Deus não leva em conta o pecado. Palavra do Senhor. Salmo responsorial 31, 32. Vós sois para mim proteção e refúgio. Eu canto bem alto a vossa salvação. Feliz o homem que foi perdoado, cuja falta foi encoberta. Feliz o homem a quem o Senhor não olha mais como sendo culpado, e em cuja alma não há falsidade. Eu confessei afinal meu pecado, minha falta vos fiz conhecer, e disse eu, irei confessar meu pecado, e perdoar, Senhor, minha falta. Regozijai-vos, ó justo em Deus, e no Senhor exultai de alegria, corações retos cantai jubilosos. Evangelho de Lucas 12, de 1 a 7. Glória a vós, Senhor. Sobre nós venha, Senhor, a vossa graça, da mesma forma que em vós nós esperamos. Naquele tempo, milhares de pessoas se reuniram a ponto de uns pisarem os outros. Jesus começou a falar primeiro a seus discípulos. Tomai cuidado com o fermento dos fariseus, que é a hipocrisia. Não há nada de escondido que não venha a ser revelado. Não há nada de oculto que não venha a ser conhecido. Portanto, tudo que tiver dito na escuridão será ouvido à luz do dia. E o que tiver pronunciado ao pé do ouvido do quarto será proclamado sobre os telhados. Pois bem, meus amigos, eu vos digo, não tenha medo daquele que mata um corpo, não podendo fazer mais do que isso. Vou mostrar-vos quem deve temer. Temei aquele que depois tirar a vida tem o poder de lançar no inferno. Sim, eu vos digo, esse temei. Não se vende 5 pardais por uma pequena quantia? No entanto, nenhum deles é esquecido por Deus. Até mesmo o cabelo de vossas cabeças estão todos contados. Não tenha medo. Vós valeis mais do que muitos pardais. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor, que pelas palavras do Evangelho sejam perdoados os nossos pecados. Vamos estar contemplando hoje os mistérios gozosos. Mistério gozoso. Primeiro mistério gozoso, a Anunciação Nossa Senhora, a humildade. Segundo, a visitação a Santa Isabel, a virtude da caridade. Terceiro, o nascimento do nosso Senhor. Quarto, o desapego material. A apresentação do menino. O oferecimento do nosso ser ao Pai. Quinto, a perda do templo, o zelo apostólico. Divino Jesus, nós oferecemos este texto que vamos rezar, meditando no mistério de vossa redenção. Concedei por intercessão da Virgem Maria, Mãe de Deus, nossa mãe, as virtudes são necessárias para bem rezar e as graças ganharmos de indulgência dessa santa devoção. Creio em Deus, Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, em Jesus Cristo, único Filho de nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado. Desceu a mansão dos mortos, todo o terceiro dia, subiu o céu, está sentado de Deus, Pai Todo-Poderoso, onde há de vigor dos mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão de santa, a missão dos pecados, na instituição da carne e na vida eterna. Amém. Rezemos agora em honra e glória da Santíssima Trindade, um Pai Nosso e três Ave Maria. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, no princípio, sempre que se aclamei, meu Jesus, perdoai e vai no fogo do inferno. Levasamo tudo para o céu, escorri, principalmente para a misericórdia. Pai Nosso, tem de ser o santificado, vosso nome, venha a nós, vosso reino, seja feito vossa vontade na terra como no céu. Pão nosso cada dia da vez, perdoai nossas ofensas, assim como nós perdoamos quem ofendido, não te chega a tentação, mas vai do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus, Santa Maria, meu Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus, Santa Maria, meu Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus, Santa Maria, meu Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Primeiro mistério gozoso. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, no princípio, sempre que se aclama, meu Jesus, perdoai e vai no fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu, socorrei principalmente mais necessitados de misericórdia. Pai nosso, que estais no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade na terra como no céu. Pão nosso cada dia da noite, perdoai nossas ofensas, como nós perdoamos quem nos ofende, não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor está mulher, em tua proteção, entre Deus e Santo Maria, meu Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor está mulher, em tua proteção, entre Deus e Santo Maria, meu Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor está mulher, em tua proteção, entre Deus e Santo Maria, meu Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor está mulher, em tua proteção, entre Deus e Santo Maria, meu Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor está mulher, em tua proteção, entre Deus e Santo Maria, meu Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor vai entrar mulher, em tua proteção, entre Deus e Santo Maria, meu Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor está mulher, em tua proteção, entre Deus e Santo Maria, meu Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor está mulher, em tua proteção, entre Deus e Santo Maria, meu Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor está mulher, em tua proteção, entre Deus e Santo Maria, meu Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor está mulher, em tua proteção, entre Deus e Santo Maria, meu Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da morte. Amém. Segundo mistério gozoso. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, mesmo tipo de sexo, século amém. Meu Jesus, perdoai e livrai do fogo e inferno, mas amo tudo para o céu, escolhi, principalmente mais tarde, misericórdia. Pai nosso, Senhor, Santo, Cássio, vosso nome, viu, nós, vosso reino, desafio, vosso vontade na terra, no céu. Pão nosso, cada dia da vez, perdoai nossas ofensas, nós perdoamos que defende de nos chega a intentação, mas vai de mal, amém. A Maria, cheia de graça, o Senhor está mulher, em tua proteção, entre Deus e Santo Maria, meu Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da morte, amém. A Maria, cheia de graça, o Senhor está mulher, em tua proteção, entre Deus e Santo Maria, meu Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da morte, amém. A Maria, cheia de graça, o Senhor está mulher, em tua proteção, entre Deus e Santo Maria, meu Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da morte, amém. A Maria, cheia de graça, o Senhor está mulher, em tua proteção, entre Deus e Santo Maria, meu Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da morte, amém. A Maria, cheia de graça, o Senhor está mulher, em tua proteção, entre Deus e Santo Maria, meu Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da morte, amém. A Maria, cheia de graça, o Senhor está mulher, em tua proteção, entre Deus e Santo Maria, meu Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da morte, amém. A Maria, cheia de graça, o Senhor está mulher, em tua proteção, entre Deus e Santo Maria, meu Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da morte, amém. A Maria, cheia de graça, o Senhor está mulher, em tua proteção, entre Deus e Santo Maria, meu Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da morte, amém. A Maria, cheia de graça, o Senhor está mulher, em tua proteção, entre Deus e Santo Maria, meu Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da morte, amém. A Maria, cheia de graça, o Senhor está mulher, em tua proteção, entre Deus e Santo Maria, meu Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da morte, amém. Terceiro mistério gozoso. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, mas preciso que seja que meu Jesus, perdoai e livrai no fogo e no inferno, mas alma tudo para suas coisas, principalmente mais necessidades da misericórdia. Pai nosso, Senhor, Santo, Cato, vosso nome, viu, nós, vosso reino, desafio, vossa vontade na terra, no céu. O nosso cada dia da vez, perdoai nossas ofensas, mas perdoamos que defendido, não deixe cair em tentação, mas livrai do mal. Amém. A Maria, cheia de graça, que você está mulher, em tua proteção, entre Deus e Santo Maria, meu Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na morte. Amém. A Maria, cheia de graça, que você está mulher, em tua proteção, entre Deus e Santo Maria, meu Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na morte. Amém. A Maria, cheia de graça, que você está mulher, em tua proteção, entre Deus e Santo Maria, meu Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na morte. Amém. A Maria, cheia de graça, que você está mulher, em tua proteção, entre Deus e Santo Maria, meu Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na morte. Amém. A Maria, cheia de graça, que você está mulher, em tua proteção, entre Deus e Santo Maria, meu Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na morte. Amém. A Maria, cheia de graça, que você está mulher, em tua proteção, entre Deus e Santo Maria, meu Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na morte. Amém. A Maria, cheia de graça, que você está mulher, em tua proteção, entre Deus e Santo Maria, meu Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na morte. Amém. A Maria, cheia de graça, que você está mulher, em tua proteção, entre Deus e Santo Maria, meu Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na morte. Amém. A Maria, cheia de graça, que você está mulher, em tua proteção, entre Deus e Santo Maria, meu Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na morte. Amém. A Maria, cheia de graça, que você está mulher, em tua proteção, entre Deus e Santo Maria, meu Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na morte. Amém.